Ora, encontro-me perdido aqui por baixo de Ourém, em modo turista. Atrás de uma caravana de jeeps, venho reforçado com estas duas personagens. Castilho de Ourém. Hoje o people está born to be wild, então vêm todos munidos de carcaças de ferro, devoram terra. Helicopter mode! Orange, Jukaj, Papuers. Next rock and roll, next stage. Correr bem, perca a câmera contra uma parede. Hoje estamos munidos do nosso Colin McRae. Colin McRae, sim, sim. E o nosso cão piloto vai aqui atrás. Vai aqui atrás. Medo. Estamos a caminho do off-road. Eu sei que tem geocaching em Ourém. Porquê que é o geocaching em Ourém? Passei geocaching em Ourém, em terras de asfalto, de terra e batido e tal. Só para complicar uma mais... Uma maravilhosa companhia de Alfa Oscar, Lusitana Paixão. Exatamente. E Geotag Explorer. Só para fazer a cena mais curta. Só para poupar o espaço. Só para poupar o espaço no logbook. Ora, aqui era suposto ver algo. Vim para o a ser a tua aventura emocionante nessas hipóteses. Olha, vou dizer uma coisa, estou a curtir mão desolada. Tem pinta. Esquece isso. Não. Vai trocar muito panda pior. Panda. Não. Temos aqui uma situação inédita. Inédita e perigosa. E perigosa. Sentes-te bem em ter este profissional atrás do banco? Nem não. Me sinto, que é diferente. Um cinto é capaz de ser pouco. Repete, se faz favor. É com vocês. And so, after a long day of driving, chegamos ao final desta aventura. You found it? Isto agora, isto é para colar nos jipes que vieram cá. We found it! Victory! We are the champions! Beta. Vamos lá começar. Dia da Airs World. Não, eu primeiro. Está bem. Eu primeiro. Jota, dois pontos. Isso. The Trails of Portos de Áurea. CT. Calma. Vai fazer lá para cá.